juiz árbitro à prova, o árbitro internacional da Associação de Natação de Lisboa, Sérgio Manso. Árbitro adjunto, o árbitro internacional da Associação de Natação da Madeira, Dalila Lira. E juiz de partidas, starter internacional da Associação de Natação do Minho, José Sampaio. Sejam então muito bem-vindos ao Campeonato Nacional de Juvenis, Campeonato Nacional Absolutos de Portugal, organizado pela Federação Portuguesa de Natação e com o apoio da Câmara Municipal do Funchal e a Associação de Natação da Madeira. Muito obrigado a todos pela vossa presença e vamos então dar início à competição. Desejo a todos uma excelente prova e que alcancem todos os resultados com que vieram aqui à prova. Muito obrigado. Temos então agora início à nossa primeira prova, nesta primeira sessão de eliminatórias, a nadar os 1500 livres femininos. Na pista número 0 do Algésia Águeda, Bianca Almeida. Na pista número 1 do Futebol Clube do Porto, Catarina Pires. Na pista número 2, também do Futebol Clube do Porto, Marta Pimentel. Na pista número 3 dos Vikings, Maria Armas. Na pista número 4, Tamila Olubo, do Sporting Clube de Braga. Na pista número 5, Carolina Viana, do Sporting Clube de Portugal. Pista número 6, do Gafanha da Encarnação, Joana Ramos. Pista número 7, dos Búzios de Coruche, Catarina Carlota. Na pista número 8, do Natação de Vagos, Carolina Cabral. E na pista número 9, do Náutico de Leiria, Matilde Viana. I know you want me. Every day not only when you're lonely. Yeah, you see, you think you know me, but you don't even know nothing about me. Yeah, you see my thick thighs, lost when you look.
looking to my brown eyes. See my lips always commit you switch sides. You never know the devil in a disguise. So why don't you stand up, baby? Tell me, do you want me on top? So let me show you I don't need to back it up. Don't wanna hold you, more, just go, just split you in half in my heart. I just wanna love on you, trust in you, honor you, please do the same on your part. E a virar então agora aos 200 metros, Tamila Olub na pista número 5, o tempo de 2:11:38. About the way your body twisting, make me lose control in a distinct boy. And it's happy because I'm thinking of us. Don't go throw me under the bus. Under respect, I'm under your love. I don't know why nobody want me. They say my baby today took me bad. Put your heart inside my goodie bag. If I do you bad, I beg you, make you know, do me bad. Give me one time, one try, be mine this time. Take time, same time, make me know they waste time. Girl, I never lied, you already know I be honest. Saudade do novo hino, onde é que tens andado? Eu tô na minha, eles querem novidade. Toma ligar, where you at? Where you been? Tá batendo saudade do novo hino, onde é que tens andado? Eu tô na minha, eles querem novidade. Toma ligar, tô no meu bairro a treinar para correr o mundo. Minha perna tá feeling good, cardio tá no ponto, estive a trabalhar no groove. Diz-me se eu não tô no palco, tu achas que eu não tô no buff? Isto é pra acabar no groove, isto é pra acabar com as dúvidas. Em 22 não viste a paca que eu deixei na mesa. 23 RJ viu a luz e mano, quando eu bazar eu vou deixá-la acesa. Yes, who's back? Where you at? Where you been? Tá bater saudade do novo hino, onde é que tens andado? Eu tô na minha, eles querem novidades. Toma ligar, where you at? Where you been? Tá bater saudade do novo hino, onde é que tens andado? Eu tô na minha, eles querem novidade. Toma ligar. Ainda na frente da prova, então agora Tamila Olub a virar aos 500 metros com o tempo de 5:45. Na segunda posição, Carolina Viana do Sporting Clube de Portugal, seguida também na terceira posição de Maria Armas dos Vikings. Nos meus ombros estava um peso a preto e branco, mas agora estou pintado com carandache. Eu botei um na mão, pra que preocupa? Com tudo aquilo que eu não consigo controlar, eu sei ainda vou te dar tudo aquilo que sonhas. Escrevo o que eu te digo, vai, vai. Tentei comer o mundo todo, vindos debaixo do lodo. Até cá morrer uma lenda. Não esqueças de onde vem teu foco. Dizem que o presente é uma prenda. Eu já
já tinha soldados de mim. Então desembrulhamos a venda, ainda estamos tão longe do fim. Hoje é o dia. Where you at? Where you been? Tá batendo saudade. Do novo hino, onde é que tens andado? Eu tô na minha, eles querem novidades. Toma a ligar. Where you at? Where you been? Tá batendo saudade. Do novo hino, onde é que tens andado? Eu tô na minha, eles querem novidades. Toma a ligar. We were good, we were gold. Kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't. Built a home and watched it burn. I didn't wanna leave you, I didn't wanna lie. Started to cry but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, see things you don't understand. Ver então virar agora para concluir os 800 metros de prova. Tamila Lobo ainda na frente na pista número 4 para virar com o tempo de 9:01:19.
cuffing like the precinct. How you go from housewife to a sneaky link? Got you running around in all type of Benzes and Rolls. E a completar então agora 1200 metros de prova, ainda na frente Tamila Oluba, atleta olímpica do Sporting Clube de Braga, a comandar a prova desde o início. Plan me, that mean my home ain't home. Oh, having nightmares are going through your phone. 21. Can't even record, you got me out my zone. I don't wanna know if you're playing me, keep it on the low. Cause my heart can't take it anymore. And if you're creeping, please don't let it show. Find out, God. Get a hotel, never bring them to the house. Oh, God. See it's over if I'm breathing. Racing to the moonlight and I'm speeding. I'm headed to the stars, ready to go far. I'm star walking. Don't ever see it's over if I'm breathing. Racing to the moonlight and I'm speeding. I'm headed to the stars, ready to go far. I'm star walking. On a mission and get high up. To replies, learn the lesson from the wise. You should never take advice from a nigga that ain't tried. They said I wouldn't make it out alive. They told me I would never see the rise. That's why I gotta kill them every time. Gotta watch them bleed too. Don't ever see it's over if I'm breathing. Raise it to the moonlight and I'm speeding. I'm headed to the stars, ready to go far. I'm star walking. Been a nigga since I came out my mama. Thinking God daddy never wore a condom. Proving wrong every time till it's normal. Why worship legends when you know that you can join? And if these niggas don't like me, they don't like me. Likely they wanna fight me. Come on, try it out. Try me, they put me down, but I never cried out. Why me? We're from the wise, don't put worth inside a nigga. Agora para os últimos metros de prova, ainda na frente, continua na frente, Tamila Lugo do Sporting Clube de Braga. Vamos então fazer um pouco de barulho, apoiar a nossa atleta aqui nos últimos 100 metros de prova. Racing to the moonlight and I'm speeding. I'm headed to the stars, ready to go far. I'm star walking. E a concluir então agora a prova na primeira posição, na pista número 4, Tamila Oluba com o tempo de 17.09.11.
e a chegar agora na segunda posição nesta primeira série, Carolina Viana do Sporting Clube de Portugal com o tempo 17:42:75. E a chegar agora então na terceira posição, Maria Armas dos Vicos com o tempo 18:02:51. Muito perto então também na quarta posição do Futebol Clube do Porto, Marta Pimentel na pista número 2. Spend a lot.